Olha aqui, ó. Olha o que temos pra cá. Ó. Tá vendo? Um cacho. Dois. Três. E o outro lá pra lá. Pupunha. Nós queremos arrancar pra ver se cozinhamos. Ó, pessoal, pra lá a chuva. Está trovejando. Olha, pessoal, esse aqui é o pé de dendê. Olha o tamanho dele. Grande, né? Grande, né? Olha como fica o caule dele ali, ó. Interessante. O pé de dendê. Olha, pessoal. Olha aqui. Pegamos três cachos, tá? E ficou mais dois aqui, ó. Ficou dois ali porque eu não vou pegar não, que tá mais alto. Um tá ali, o outro tá pra lá, mais perto dele. Eu vou deixar aí, depois eu falo pro meu esposo vir se ele pegar. Porque também o tempo tá armando pra cá, ó. Chuva tá chegando. E aí eu vou para casa. Olha aqui, pessoal, tem pouco aqui, tá vendo? E outro pouco ali, ó. Na panela. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje é dia 30 de dezembro, tá bom? É umas 8h47 aqui onde estou. E, pessoal, olha aqui na sombra. Pessoal, eu quero mostrar ali para vocês dois pés.
Eu quero mostrar para vocês dois pés de abacate que tem aqui e que ele é assim, digamos assim, quer ver? Vocês vão ver. Aí, pessoal, detalhe curioso. Vocês estão vendo? Já descobriram aí detalhe curioso que vocês já viram aí, né? Dá para vocês perceberem o que é que tá de errado nisso? E são dois pés de abacate que eles estão se inclinando para lá. Agora me diz o que será isto? O que pode ser? Por que só os abacates, os pés de abacate se inclinam para lá? Sendo que os galhos era para ter ido mais para cima, assim. Os galhos, né, estão distribuídos para lá e para cá. Não seria motivo de ser um peso para um lado só. Sei lá, eu penso assim. Tá vendo aqui? Ó, o outro, a mesma coisa. Inclinado para essa direção. Tipo que caído aqui para cá, pessoal. Ó, tá vendo? Tombando. Tombado, tá vendo? Que razão científica? Qual a explicação para isto? Porque as outras coisas estão certinhas, tá? Aí, pé de laranja, ali outro pé de laranja, as outras coisas, tá certinho, mas esses dois aqui, agora, podem dizer que seria por causa de sombra? Não sei, né? Porque, ó, a sombra do pé de manga tá lá, mas não causou problema nas outras coisas, tá? E a posição do sol, pessoal, ó, como eu sou bem aqui, o sol, a direção do sol é para lá, tá vendo? Se no caso ele fosse fazer igual assim o girassol, por exemplo, né, vai se inclinar para o lado do sol, então seria naquela direção, mas não é. E o sol se esconde para lá, aquela direção para lá, entende? Por ali assim, ó. Pra lá e pra cá. Então, pessoal, tá aí. Eu sei que tem outros pés de árvore por aí perto, mas não seria, pra mim, não seria por causa de sombra, porque aí em cima, ó, tá bom pra ele de sol, ele pega sol, entende? Agora, o porquê dele se inclinar, não sei. Aí, nesse caso aí, vai ser até mais complicado deles ficarem por aí, né? E não tombar de vez, quando crescer mais, né? Porque nessa situação assim, já tombado, nem tá muito grande, né? Nem tá bem formado, já estão assim. E o interessante é que é igual eu falei pra vocês, são os dois que ficaram a mesma coisa. Os dois pés de abacate. Deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Tá vendo? Bem tombado. Ó. Então, pessoal, é isso aí. Esse foi um fato curioso que eu quis mostrar para vocês aí dos dois pés de abacate aqui da fazenda. Então, pessoal, é isso aí. Olha aqui como é que está o tempo hoje. Essa noite choveu. Aqui, ó, o chão tá úmido, tá vendo? Essa noite choveu. E é isso aí, pessoal. Olha aqui, pessoal, já estou aqui com o balde. Sabe onde eu estou indo? Eu e a Rebeca. Vamos pegar figo lá no pé. Então, vamos nos acompanhando, pessoal, para lá. Pessoal, era pra mim vir mais a Rebeca só, tá vendo? Fala oi, Rebeca. Oi. Aí, não, mas as criançadas já estão juntas lá, outra já, ou outro aqui, ó. Tudo de bota. Fala oi. Fala oi, Vivi. Oi. Aqui, ó. Fala Oi. oi. Tá tudo de butinudo. E a Sara, fala oi, Sara. Então, vamos lá no pé de figo. Fala oi, Isaac. Oi, Isaac. Oi, Isaac. Fala oi, ô bichinho.
Tá voando lá no céu. Fala oi. Bora, vai falar oi. Foi embora. Então aqui, pessoal, a gente vai pegar pra gente fazer doce, tá bom? Então vocês vão acompanhando a gente aí nessa nesse momento dos figos. Quem de vocês gosta de comer doce de figo? Hã? Champanhe pra ele. Sabe que ele tem leite? Ele fica soltando leite. É, mas é bom já jogar aqui, ó. Olha, as crianças estão pra lá, nós não deixaram eles ficarem por aqui não, que aqui tem, né, essas quiçaças aí. Então é melhor eles ficarem pra lá. Aqui já colhemos, ó. Vamos pegar só mais um pouquinho. Não vamos pegar bastante não, porque a gente vai fazer um pouco de doce, né? Não vai fazer muito não. E também tem uns que estão ainda bem pequenos. Ó, pessoal, eu falei assim pra Rebeca que já tá bom essa quantidade. Ela comprovou rapidinho. Ela aprovou rapidinho, ó. Tá vendo? Ela falou que tá bom essa quantidade pra gente fazer. Olha, tem uns maduros aqui. Bora, minha filha, tá bom. Eu também concordei, minha filha, que já tá bom esse tanto. Bora. Bora levar isso aqui. Já tá bom demais pra gente fazer lá um doce, né? Pronto, pessoal, tá aí. Agora vamos levar esse daqui pra gente tá aí cozinhando e fazer o doce. Olha, pessoal, o pé de 7 copas lá, que bonito, ó. É uma sombra que é uma beleza, pessoal. Legal, né? Olha, pessoal, quem que encontramos por aí? Meu esposo ali com a enxada, olha aí, ó, dando uma roçada por aí. Tá vendo? Oi! Ó, oh, meu amor, bem aqui, ó, nesse pé aqui que tem as duas pupunhas. Que tem... Olha, mas essa tá verde, Rebeca. E cadê a outra vermelhinha? Alguém já tirou, né? Aparentemente. Tu tirou, Fray, já? Tirei. Tirou? Ah, tá. Olha lá, ele já tirou, pessoal. Então tá encerrado o trabalho da pupunha por aqui, porque aquelas que tá ali, tá verdinha ainda.